Cássio. Fala, tio Chico, boa noite. Aqui é o Boa. Caçola. Tio Oi, Chico, Cassola. eu acredito em Papai Noel, Eu em também. Coelho da Páscoa. Será que isso aí amarra? O Joaquim Gomes também. Trouxe a 3607 para o mercado brasileiro. Não vai dar uma bagunçada nesse mercado, não. Visando que ela pode combater aí de frente com a NC750, que já tem já o seu público ali específico, estradeiro, que busca um pouco de economia. Se for visando o lado do motor da 07, que já sabe já da performance, o torque, tudo que ela tem, com conforto, com ela, com a suspensão elevada. E também a situação da 3609, que agora em alguns estados está entre 57 e 62 mil, que subiu como todas as outras motos, né? Será que essa 07 cairia bem no mercado brasileiro? Será que seria um bom momento? E qual valor você acha que ela iria chegar? Eu vou chutar aí entre 50 e 54 mil. E aí, tio Chico, o que é que tu pensa dessa situação? Abraços. Ó, Cassola, a sua ideia é boa, mas o problema é que falta coragem para o Picolé de Chuchu. Picolé de Chuchu não tem coragem nenhuma de trazer uma Tracer para cá, com medo de perder as vendas da Tracer 900. A Tracer 700 que você sugere, que eu acho maravilhosa, ela não tem coragem de trazer, com medo de canibalizar as vendas da 900. Mas temos um fator disruptivo que acabou de desembarcar, que inclusive os nossos colegas falaram mais cedo nessa live, que é a Trident 660 da Triumph. Então, essa moto sim pode ser o fator disruptivo da Yamaha Picolé de Chuchu para começar a se mexer. As marcas, elas ficam acomodadas. A Yamaha e a Honda ficaram pelo menos aí 10 anos acomodadas, vendendo suas motos, não tendo nenhum tipo de competitividade. A Triumph, quando veio para o Brasil, ela começou a observar que tinha um mercado muito confortável de Big Trail. Hoje, o melhor mercado da Triumph é o mercado brasileiro. E é o mercado que ela é praticamente líder, inclusive dando pau na BMW, que era líder de mercado quando a gente fala de Big Trail Premium. Hoje, a Triumph é praticamente líder no mercado. Vendeu muita Tracer 900 no último ano. E a Triumph tem começado a mostrar suas garrinhas, incomodando sim algumas marcas como Harley Davidson, né? E agora ela está querendo as Naked. E com a Trident 660, ela vai querer sim pegar o mercado da MT-07. Que a MT-07 é uma moto extremamente pelada. Não tem nada, gente. O que que ela tem de bom? Crossplane. Acabou. A suspensão dela é ruim. Ela não é confortável. É uma moto extremamente econômica, mas por causa do crossplane, do motor. O motor da MT-07 é maravilhoso, inclusive um dos melhores motores que eu já rodei. Mas a moto em si, o conjunto da moto, é muito legal. É uma moto leve, versátil, dinâmica, principalmente para o trânsito. Lembrar que na Europa ela é usada, na Inglaterra ela é usada como moto de entrega. Mas aqui no Brasil ela é cara. E a Yamaha, ela navegou aí sozinha por muitos anos. Com a Trident, com o preço que ela está praticando agora, a própria Triumph, ela vai botar as garrinhas para fora e vai querer pegar esse mercado aí das Naked médias. E não duvidem, vai chegar a Tiger Sport 660. E aí pode sim roubar o mercado da Tracer 900. Pode e vai. E aí, se o picolé de chuchu não se mover, eu acho que não vai. Porque geralmente o picolé de chuchu fica no pudim. Ele poderia sim trazer a excelente Tracer 700. Eu duvido. Eu aposto com você que não faz isso. A Triumph vai trazer ano que vem a Tiger Sport 660. Que sim, seria um quebra-pau lindo se tivéssemos Tracer 700, Tiger Sport 660. A Honda trazendo aí eu não digo, vamos lá, a 750, que é a NC 750 nova que vem da Europa, ela virá para cá, mas que venha com controle de tração, câmbio DCT, que eu acho que vai, dessa vez a Honda vai trazer, seria uma briga boa. E a BMW com a sua 750, que também é muito boa. Então a briga vai ser boa. Lembrando que
a Triumph ela vai trazer aí a Tiger Sport com um valor muito competitivo, coisa que a Yamaha não tem hoje. Não tem, ela não tem nenhuma moto no segmento. Não tem, simplesmente não tem. A Honda tem, que é a NC750X. A Yamaha não tem, ela não tem absolutamente nada para poder compor esse segmento. A BMW tem a 750 e o preço muito mais elevado. A Honda vai ter um preço aí bem compatível com a sua NC750X, que é muito boa, por sinal. Mas o Picolé de Chuchu vai ficar no vácuo, simplesmente pela covardia. Eu antes eu chamava isso de conservadorismo. Eu sempre dizia que o Picolé de Chuchu era conservador. Agora eu vou dizer que é covarde.